Fica com vocês aí uma frase do dia. Se beber, engula. É nóis, irmão. Deixa o like. Começando mais um vídeo com vocês Que nessa forma é isso, cara? terça-feira. Ixi, vamos ficar em forma, ficar em forma aqui. Vou ficar em Lá forma. na rua, senhores, ó. Lá naquela Lá na faixa rua. amarela lá, ó. Vamos Que lá, forma, ó. faixa Forma. amarela, faixa amarela, faixa amarela. Vambora, vambora, mano. Já deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Vambora, terça-feira, hoje é o dia aí de a gente patrulhar, mano. Hoje a gente vai patrulhar, tio. Só não sei o que a gente vai ter que fazer aqui, mano. Calma aí. Porra, decide aí, bicho trouxa. Vambora. Vou entrar em forma aqui, pá. Mano, hoje. Rapaziada, forma aí, mano. Tá em pé em cima da linha aí. Porra, parece burro, mano. Os caras não sabem ficar em forma, mano. Meu Deus, mano. Aquele 05 vai apanhar daqui a pouco de novo, mano. Vamos ver o que vai dar hoje, mano. Antes da gente ir pra rua, eles estão querendo treinar. Esse negócio não tá reto, não, mas tá safe. Vambora. Tá parecendo que tá uma gangorra. O outro bebendo ali. Ah, uma coisa também que eu não vou falar aí pra vocês, cara. Já completei 18, tá, mano? Pra série fazer mais sentido, eu já completei 18, mano. Não posso continuar com 17, né, porra? Tinha esquecido disso, velho. Tava avançando na parada e esqueci. Pegando em arma, andando de carro, pô, tá doido? 18, mano. Foi um errinho aí, mas já tá corrigido. 18 anos já, hein? Não teve festa ainda, mas a gente vai fazer um ainda. Pra ficar de boa. Só pra série ficar mais correta aí. Agora eu tô com 18, mano. De boa? Então vambora. Os caras já tão vendo ali o bando de trouxa, pá. Vamos ver o que eles vão querer fazer com nós, velho. Boa Alguma noite, merda. senhores. Boa noite, Boa senhor. noite, Boa senhores. noite. Pilotão, descansar? Senhores, pode manter o descanso aí. Senhores, é 01, 05, já fizeram esse treinamento comigo aí, tá? É só para testar as habilidades dos senhores de dirigibilidade das VTR do Exército, ok? Ixi, é só um mito. O que os senhores vão fazer? Uma rota primeiro em volta da nossa pista aqui de pouso, ok? Uma rota comum. Depois um treinamento de mudança de direção brusca, que é o quê? Os senhores vão acelerar até ali na frente, dar um cavalo de pau e voltar. Depois, mudança de direção com o veículo em ré. Vocês vão até lá na frente, vai voltar de ré, uma ré alinhada, não é para ir igual a minhoca, uma ré alinhada, chegar aqui na frente Porra, nossa, vocês mano. vão dar Por que que você não um demonstra, cavalo seu de pau em trouxa? Você não sabe fazer 180 não a parada, e pegar a mano? direção para lá, Aí fala ok? como se soubesse da Depois parada, disso, mano. vamos fazer esse circuito aqui, Mete o o louco, essa careca, só dá 0501 um já retão no sabe, seu circuito em volta nariz, dessas pedras aqui. velho. Cuidado que Porra. as árvores são bem resistentes. Se bater a VTR, o senhor já sabe, né? E Meu fazer Deus do circuito e céu. finalizar mais ou menos onde está essa viatura aqui, Hã? entendeu? E que circuito? Sim, senhor. Sim, senhor. Vamos colocar o 05, ó, o 01 primeiro, com dois que não fizeram ainda, que aí os senhores vão pegando o bizu para não errar na hora de fazer o certo. Uma É, pessoa, vocês né? vão ali na frente, pegar um Ah, cavalo de aqui o pau, quê, meio mano? caminho aqui, Oh, que para a historinha de viatura aqui. palhaço, o que Aí que você depois não os senhores faz, vão lá na irmão? Você é frente em maior que ré, nós, velho. para na reta dessa linha Porra, vai amarela, ter essa todo mundo é segunda linha piloto amarela para os agora? senhores aí. Aí, É, 07 no P2 e Ah, 03 mete no louco P3, não, ok? velho. Sim, Pode pegar aquela senhor. viatura ali, Sim, ó, que senhor. é a mais rápida. Porra, por que que eu tenho que ser o Pode ser. 02 Entra pra na estar rádio falando aí, no 05, rádio, velho? todo mundo. Teste. Ah, vai pra cá do caralho. P2 o quê, mano? QAP, copô. QAP, prossiga. Viatura 01 da PE, iniciando patrulhamento. QSL. QSL. Mano, meu Deus, eu tô muito ferrado. Nossa, QSL, bom sério. patrulhamento. Quem tiver no carro Vambora, comigo, vambora. desculpa. Patrulha aí, irmão. Aí, é o seguinte, ó. Eu sou muito lerdo nessa parada de falar no rádio aqui, né? Não sei não. Bota Quando ele pedir cinto. alguma coisa, você me dá uma dica aí, mano. Senão Ó, eu vou me equipar. atenção, na hora que começar a dar o cavalo de pau, você vai anunciar que estamos numa perseguição. QAP Copom, viatura número 1ª da Penha, em perseguição Lancer Preto, positivo nesse ano de QRR. Entendeu? Pode crer, pode crer, Precisa pode falar crer. Aí, com o QTH desembola. também. É, Na fala próxima que QTH no da QTH, casa, solicito QRR. Fala aí. Entendi, entendi. Vou me quebrar tudo nisso, mas tá de boa, vai. É agora? Vai se quebrar mais. É Nossa, agora? peguei no celular. É, pode anunciar. QAP Copom! Ué, os Não caras precisa não confirmar QAP, prossiga. sobre ele, não. Viatura 01 iniciando perseguição. Fala, fala, fala o que eu tenho que fazer. Lancer Lancer preto. preto. Próximo Próximo QTH QTH da da praça. Próximo QTH da praça aqui. Solicito QRR. Solicitando QRR. Bonitinho. Ô, Zerão. Que isso, tá batendo pra caralho, velho. Valeu, valeu. Que isso, mano? Eita porra, o que Senhores, esse bicho tá conforme fazendo? dito anteriormente, as árvores são bem resistentes, senhores. Tem que fazer a volta em volta delas. Fez. Ué? Ok. Os que estão integrando a viatura aí, tem alguma dúvida nesse circuito? Eu tive um pouquinho, senhor. Foi Eu muito rápido também, aqui, eu não senhor. consegui compreender. Pode ficar fazendo em volta das árvores, correto? Isso. Afirmativo. Ah, entendi.
A última parte, sim, na parte da perseguição, mas pode dar mais volta, não precisa ser tão rápido igual o 01 fez e já chegou aqui. Simula uma perseguição em volta dessas rochas aí, ou das árvores. Pode crer. Lembrando, senhores, o indivíduo não vai ser cauteloso, ele vai entrar em beco, um buraco que vocês nem imaginam. Exatamente, é isso exatamente. Aí pra treinar os senhores, aí agora pode mudar aí o... Vou estar poder ressaltando, senhores, a comunicação no rádio é essencial. Um erro na comunicação acaba prejudicando demais. Meu amigo, fazendo o dedo aqui, velho. Já assistiu? QAP Central, VTR-001, primeiro BPN, sendo patrulhamento. Qualquer QR, QRU, só jogar na rede, QSL? QSL, bom patrulhamento, velho. Tá, a primeira aqui a gente vai olhando, vai tipo seguindo um cara, né? Correto esse aqui? Isso. Você tá meio que seguindo um cara. Vai dar a volta, é. Vai dar a volta, dá a volta aqui e tudo. Entendi. Tá perseguindo o cara, o cara tá ali, pá. Tá metendo louco, suspeitão, né? A gente tá seguindo, é por aqui mesmo, né? Isso, aí lá na frente tu vai ter que dar, acho que uma... Virar direita aqui não, né? Vou começar a continuar vindo pra esquerda aqui. Não, né? Continua isso aí, é. Depois tem que aí aqui eu dou um cavalo de pau, né? Isso, você dá ré, para aqui e começa a... QAP Central, iniciando acompanhamento ao Lancer Preto, próximo QTH da praça. Que é sério, necessito de QR agora no local. Positivo, BP-02. É aqui dentro agora? O senhor mesmo tá adentrando ao bico da praça aqui, que é sério. Positivo, ué, não tô batendo nada. Passando agora pela garagem da praça. Subindo e indo em direção ao hospital. Positivo, vamos fechar o cerco aqui. Meu amigo, aquela ali eu bati. O mesmo acabou de bater. Ele já tá com o veículo já danificado. Eu tô seguindo vários caminhos, guys, ó. Positivo, senhor. Cautela com o indivíduo deve estar armado. Senhor, indivíduo pego pelo... pela VTR-001, senhor. Aí, vambora, mano. Ah, faltou uma manobra aí, ô. Faltou uma manobra que vocês esqueceram, não foi? Faltou a... você vai vir de ré lá da frente. Você vai vir de ré e mudar a direção aqui na frente nossa. O da ré que eu entendi, a gente vai em linha reta ali, freia, volta de ré e dá uns 180, isso, correto? 180. Ah, isso, vai, tá, vai e para reto, na frente deles, né? Entendi. Isso, vai reto. Entendi. Aí vem de ré até eles aqui, dá o cavalo de pau. Que já tá batido. É, vai indo de ré e dá o cavalo de pau ali. É, o senhor tinha que continuar reto, 07. Ah, tinha que continuar reto. É, vai lá, tenta de novo lá. Correto. A gente quer testar. Correto, entendi. É, o seu controle quando. Ah, eu entendi agora, mano. Pô, eu não vi ele fazendo isso aqui não, velho. Vambora, entendi. A gente quer ver sua retomada. Vou ajudar eles um pouquinho melhor. Vambora. Boa. Tá uma bosta, tá bom. Que isso, velho. Que elogio, hein. Muito obrigado pelo elogio. Caralho, velho. Pô, 2 meses, né, de carteira. Guys, eu não ia filmar isso aqui não, mas isso aqui promete ser a coisa mais engraçada que tem, mano. A mina aqui não sabe fazer, não sabe dirigir, quer ver? Parar a viatura e modular. Aí, deixa ela parar a viatura, vai. QAP Central, VTR-01 do primeiro BPN iniciando o patrulhamento. Qualquer QR, QRU, só jogar na rede, QSL. QR é? QR é? QR, bom patrulhamento. Ih, já foi pro lado errado, já. Vamos lá na frente. Nossa. Volta. Vocês estão cortando a volta. Eu quero a volta completa e volta. Meu Deus. Lá no final e depois... Já começou no... Ah, começou no estilo. É isso, vai reto até o... Não, vira agora, isso. Ué, você não tava no carro com nós, não? Quando a gente começou com o que fez? Não, vai reto aqui, ó. Aí, vai reto, aí, ó. Vai reto. Vai, vira esquerda agora, aí. Isso, vira esquerda. Vira esquerda. Aí. Agora você vai reto, vai. Pode ir. Até lá na frente. É, aí você vai virar na esquerda aqui, ó. Próximo poste, vira.
Aí. Isso, vai de reta agora, vai reta. Agora vai você vai virar à esquerda. Virar à esquerda de novo. Aí lá agora na você frente vai seguinte, você vai dar um 180. Você vai. Vocês estão cortando muita volta, senhores. Eu quero que vá lá no final do aeroporto. Pode continuar essa volta aí. Vai de novo, vai reto. Vai lá na frente, isso. Eu quero que vá lá no final do aeroporto. Essa aí é nova pra nós. Não teve só. Mas foi lá no final, não foi? Eu não fui, não. Vai reto, pode ir agora. Vai reto. Essa aqui só você que fez, aí eu não fiz, não. Exatamente. Agora você tem que chegar lá na frente e dar o cavalinho de pau. Exatamente. E aí depois o cara vai iniciar a perseguição aí. Você segura. Vai. É aqui? É. Vai, pode ser, vai. Meu Deus! Ai, meu Deus! Cuidado! Tu tem que frear pra fazer o cavalinho de pau. Vai, 03, dá um cavalo de pau aqui na minha frente aqui. Vai, o cavalo de pau lá nele, vai lá. Vai reto e dá o cavalo de pau. Ele tá ali na frente, ó. Você mentaliza o shift pra dar o cavalo de pau que é melhor, vai. Ué, mas tem que estar rápida. Mas eu não sei. Ô, louco, mas se você reduzir dessa forma aí, você não vai pegar ninguém, não. Quero que venha. Eu tô tentando aprender. Calma, não. Desce do carro aí, 03, e paga 10. Meu Deus, paga 10. Se ela paga, tu já. Todos pagam, hein? Bora. Ué, pô, aí todo mundo tem que pagar, pô. Aí tá osso, hein, mano. Zero. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ok, 03, eu quero que você venha em alta velocidade, mude a direção. Ok, 03, bora, direção. Meu Deus, 03 aqui, tá o 03. Eu vou até olhar de primeira pessoa que isso aqui. Ah, não tem como ver, guys. Fica um vidro todo escuro. Aí, agora você. Ô, 03. Aí. Agora você vai ver. Repete a ação pra nós aí, aí, vamos dar você repetir de novo, vai lá. Repete aí. Aí, quer ver agora, que se não for cagada, né? Para igual você parou. Agora quando você já fizer. Ah, já tá fazendo, pô. Aí, ó, pronto. Agora ficou fácil. Bora, vambora. Aí, ó, acelera. Boa. Aí lá na frente você vai frear e vai voltar de, tá uma de bosta, ré. Mas tá bom. Você vai. 03, agora a ré. Isso, a ré aí, agora dá ré. 180. Dá ré. 180. É, dá ré e depois você vai ter que virar o carro. Meu Deus! Não, primeira ré, depois dá 180. Dá ré e tem que ter força pra segurar o volante, senão ele puxa. Isso, tem que ir ré e deixar linha reta o veículo. Deixa linha reta, isso. Vai ré. Espera ele pegar a velocidade, depois dá o 180. Vira e vai reto. Vira. Vai reto. Pronto. Aê. Boa, foi uma bosta. Agora a gente tem que passar lá dentro do negócio lá, lembra? Agora vai lá. Aí eu vou falar que a gente tá em PC. Caralho, tem 5 minutos que ela tá fazendo a parada, mano. Que é P Central. Iniciando acompanhamento, um lance feito. Próximo novo, QTH da novo, praça, que é sério. De novo. O que eles falaram? Ela quer eles querem de novo. Repete aí a ré com reversão. Ré com reversão. Vai, né? Só de ré agora, vai. Pode ir. Caralho, velho. 07, tem uma mosca aí na sua testa. Que isso, mano? Aí, que isso. Metendo o dedo na minha cara, bom, trouxa, velho. De novo. Caralho, mano. Meu Deus, mano. Que tá isso. Tá parecendo o baby da família. Sente, não, pessoal, de novo, de novo. Cara, acho que eu dou um corte aqui, guys. Só vai ficar só nessa desgrama aqui, mano. Calma aí. Vai. Só mentalizar e deixar que vai. Aí, isso. Pronto. Vai. Fala que o indivíduo parou o carro do nada. Fala, ajuda ela aí. O indivíduo parou o veículo pra falar com a guarnição e empreendeu fogo novamente, senhor. Aí, ajudou. Agora atrás do, ajudou. Do praça. Que é sério? Vambora. Os caras não pegou essa, achou que ia dar ruim aí. O momento agora está passando. Meu Deus! Essa árvore, cuidado que essa árvore. Boa, tem. Um pequeno acidente, é mas bem estamos firme ela. Conseguindo ainda, senhores, ainda na visão. Positivo. Meu Deus, aí a menina aqui no. O mesmo está passando no viaduto do lado da ADP, senhores. Passa mais lá dentro, passa mais lá dentro. Passa lá dentro. QTH pros senhores. E passar nos bequinhos. Ela vai bater em tudo, guys. Agilidade, Zé. Agilidade. A gente tá perdendo. Vamos rápido. Acentuação. Eu tô tentando, né? Vamos rápido. O terceiro tá na mão. Meu Deus, velho. Que isso? O cara virou uma paçoca, velho. Tá normal, senhor. Tá normal, velho. Sai pra lá, velho. O carro não tem frente, velho. Eles estão vendo aqui o que eu tô vendo? Cara. Já tô chamando meu canto de noção. Eles estão vendo aqui o que eu tô vendo aqui, ó.
Pra que para-choque, né, 03? O pessoal tava muito rápido, eu acho. Tava muito rápido. É, né? Eu acho. Só acho que o para-choque tá caído ali atrás. Mas a gente desconta do soldo da 03 depois. Caralho, velho. Que boa condição com o carro, mano. Senhoras, o mecânico chegou. Assim. Mecânico? Sim, senhor. Sim, senhor. Caralho, velho, essa aí foi muito boa. Isso aí é caso de lanternagem, né, mecânico? Ah, mas isso aqui já era, filho. O cara vai ter que fazer outra frente desse carro. Que isso, velho. Caralho, já volta aí, guys. Calma aí, velho. Ai, caralho. Não, senhor. Alguém quer repetir o treinamento pra tirar a dúvida? Ah, quero nada, não. Tô de boa, velho. 03. Pô, gostei de dar o ré ali, velho. A dívida. A dívida. Tô de boa, mano. Vamos voltar lá pra... Chegou mais contingente. Vambora, guys. Vamos entrar aqui, tranquilinho. Vamos voltar. Acho que agora a gente já é pra rua. Será descontado aqui no soldo dos senhores o estrago na viatura. Sim, senhor. Porra, mas eu nem bati, mano. É ruim que não, hein? Eu acho que eu dei uma batidinha ali na parada, velho. Que merda, velho. Pô, eles dão a viatura e quer que a gente pague essa desgrama ainda, velho. Vamos ver o que esse palhaço vai querer Quais fazer. Quais dos recrutos aí se apresentou como recruta Ian? Meu levanta a mão. Eu sei. Recruta Vamos Ian? Vamos lá, você mesmo. Bicho burro do caralho, velho. Perfeito, muito bom. Que bicho Você vai fazer burro. O seguinte, mano. Você vai pagar 50 aqui e vai dar duas voltas no quartel. Meu vai, Deus, velho. Qual é o seu PRS? Recruta Ian, velho. Meu zero pai. Zero. Não tem nome ainda, Perfeito. Tio. Paga 50. Meu aí. Amigo. 0 1 2 3 4 5. Pô, por causa de um idiota eu tenho que fazer 50, velho. Puta merda, velho. Meu amigo, por causa dessa mula, eu vou ter que dar duas voltas num quartel. Vá pra casa do caralho, velho. Vamos, 08. Você tá devendo a gente, 08. Ô, 08, você tá devendo pra caramba nós, hein? Porra, 08. Ô, é, volta no quartel, mano. Eu acho que tá passando não, por onde, tio? Assim, eu acho que o quartel é só esse quartel não aqui. É, volta na base, aí é lá pelo Entendi, pé, entendi, fora, entendi. Não. É pra cá não? É, por aí? Vambora. Não sei, não. Podia cantar pelo menos uma música aí, né? Canta o hino do Vasco. Não, faz isso não. Senão todo mundo vai começar a cair no chão aqui, velho, igual aquela vez. É, então. Cadê a instrução, 07? Sim, senhor. Lembra a forma correta de apresentar, 07? Creio que sim, senhor. Excelente. Então, quando o 05 terminar de oxigenar o cérebro, o senhor vai sair de forma e vai passar o bizu pro guerreiro ali, correto? Sim, senhor. Se ele apresentar errado, o senhor vai pagar junto com ele. Ah, tá qual entendendo? É? Aí não, velho. Sim, senhor. Excelente. Ah, olha aí, mano. Ah, não, velho. O senhor me lembra, ele falou que senhores, ele vai ter que... deixem os seus taser apostos. Vai ter que numerar tudo de novo. Eu acho que é isso, mano. Se não for isso, meu amigo, eu tô ferrado. Eu vou apanhar junto com esse idiota, mano. Ele tá tomando tanta porrada aqui que eu não tava nem gravando, mano. Tá até pena o bicho tomando tanta porrada, velho. Agora eu vou tomar, tenho certeza. Eu vou tomar, tenho certeza. Ah, vai não, bisonho. Meu Deus. Você vai ter que... fazer a numeração da tropa novamente. Porque faltou algumas pessoas, entendeu? Pra ficar sim, na ordem correta. Sim, senhor. Obrigado. Meu amigo, se não for isso, eu vou apanhar. Meu amigo. Senhor 05, partiu agora. Senhor 06. Sim, senhor. E o senhor 07. Tá. Agora eu sou o 06. Eu vou apanhar. Se ele apanhar, eu apanho. Ah não. Não era isso. O não era isso. Vai pagar junto, senhores. Ah, que isso? Ah, não, velho. Meu Deus, velho. Eu não lembro o que ele falou, velho. Não me bate 05. Não me bate 05. Ai, meu Deus do céu, mano. Ai. E toma. Ai, não me bate 05. Ai. Seu monstro. Que bizu foi esse? Bizu furado, monstro. Me bate 05. Bizonho. Por que ele tá batendo em mim, véi? Caralho, tá pisando minha cabeça ainda, véi. Você vai dar uma mamada em mim ainda, você vai ver, seu trouxa. Que bizu furado é esse? Horrível. Mano, foi isso que eu ouvi, mano. Eu não lembro, cara, que se dane, véi. Todos os senhores estavam presentes na instrução, quando eu avisei a forma correta de apresentar. De apresentar o grupamento. Ninguém tá sabendo, velho. Bora, 08. Quer um convite, 08? Vou ver.
05. Não sabe, não sabe, quer ver? Eu não lembro totalmente, porém eu lembro o que ele disse. Ele disse que é pra apresentar as modificações, senhor. Como assim, senhor? As modificações dos recrutas, senhor. Ué, ué. Complicou. Estão faltando. Complicou ainda mais, moleque. As modificações. A todo mundo apanhar de novo. Ah, não, velho. Meu Deus, velho. Nunca começa essa desgrama, só apanha, velho. Vai apanhar, certeza, mano. Vai apanhar, quer ver? Ó, ele vai apanhar, ó. Já tá vindo lá o general, o mamador do caralho. Vamos lá, olha. Apresenta, monstro. Meu amigo, velho. Apresenta, bisonho. Ai. Recruta 05 apresentando o grupamento com 7 recrutas e faltando 2, senhor. E faltando 2? Todos para o senhor. Ah, vai pra casa do caralho, velho. Apresenta, 05. Caralho, olha isso, mano. Que porra é essa? Ai, 05. Ai, 05. Monstro. Ai, 05. Porra, 05, trouxa do caralho. Ele sabe não, velho. Levanta, 01. Levanta, 01. Bora, 01. Estão atrapalhando. O tempo de estágio dos senhores. Ah, mesmos. Você que tá metendo louco, pô. Bate uma pra mim aqui então, caralho. Tá metendo louco? O seu 05 é uma mula. Isso aí todo mundo já sabe. Ele não lembra da instrução. Nem tão pouco. O 06, o 07 e o 08. Cambada de monstros. Horríveis. 07, um pouquinho mais à frente. Sim, senhor. Agora foi muito. Mais atrás. Porra, não andei nada. E mais à sua direita, 08, mais sim, atrás senhor. E sua direita. 05, é pra hoje essa instrução, 05. Acelerado, mais 05. À frente, 08. Vambora, mano. Meu Deus, velho. Porra, é agora que a gente vai tomar mais porrada atrás, ou não? 03. Não, senhor. É agora, guys. Acho que agora vai dar certo, agora vai dar certo. Acho mais que a minha ali, vamos, ela vamos, explicou dois. Corretamente, mano, pra ele. O que, que ele tem que falar, mano? Tomara, por favor, mano. Vamos começar essa desgrama aí, senhor, logo. Com alterações. E toma. Que retão, véi. Puta que pariu, véi. Caiu, já era. Aleluia. 04, senhor, que eu saiba. Ué? 04 o quê? Recruta 04, que eu saiba. O 04 o quê? Demônio. Recruta 04, que... Ele não está em formação aí presente, senhor. Apenas o 04? O 04 e o 09. Monstro, todos pagam. Meu pai do céu, velho. Ah, que isso, mano, de novo. Ah, só volto quando a gente for fazer as coisas, galera. Ah, tá doido, porra, já volto. Minha mãe. Isso não tem como dar bom, não. Tem como isso aí dar bom? Não. Eu acho que não é uma comemoração isso aí, não. Isso vai dar ruim demais, que... esses três indo pra lá. O cara meteu louco, né, mano? Porra, eu acho que ela mano. Vai voltar com a orelha inchada. Sobrar pra mim. Acho que eles vão ter que decidir quem tá certo e errado ali, né? Apanhei pra cara, que isso? Tipo, eu ia falar... O que foi que ele falou? O que ele foi? Eu falo de novo em 03. Por que ele foi falar aquilo? Não, 03. Ele falou... Qual que é a nova ordem? Meu Deus. Ah, alteração, é. Né? Uma alteração. Ah, eu tinha falado. Eu falei pra ele apresentar com modificação, tá ligado? Nossa, com alteração. Mas era. Meu então, amigo, é estão bichinho, estão que... apanhando um pouquinho ali, né? O X9, né? Caralho, velho. Aí é osso, mano. Sobrando até o outro buscado. X9, ele deu ruim também, mano. Ei, mano, pra que ele foi falar isso? Caralho. X9 que aguentou com o 01, informou errado, nossa, mano. Desmaiou. Quem era o último xerife era o 02. E foi o 05 que ele falou, mano, meu pai, velho. Lembra quem era o xerife? Ora, 07. Tá dormindo, 07? Senhor, que eu me lembro era o 02, sim, senhor. 02? Sim, senhor. E o senhor, 08? Creio que era o 02 também, senhor. E a senhora, 03? 02, senhor. E você, filho? Monstro? Sim, senhor. O senhor era o xerife? Que eu me lembre, não, senhor. Que isso, não. Porra? Aí você vai quebrar todo senhores, mundo! Meu Deus! Porra! Passe, senhores. Aí vou apanhar agora por causa desse arrombado. O 06, o 07, 08 e 03 dizem que o 02 era o xerife. O 01 disse que era o 05. Senhores, temos um problema, senhores.
05, tinha mudado, tinha mudado no final. Pelo que eu me lembro, senhor, não mais, era outro. E por que você não se acusou, seu monstro? Achou que eu virei de volta xerife, senhor. Virou de volta xerife? É, virou o que? O Beyblade tá virando agora, seu monstro? Meu Deus, eu quero sair daqui, mano. Agora não, agora de boa. Agora eu só volto quando estiver na rua, 02, mano. 02. Meu Deus, 02. Você era do xerife ou não, 02? Você era, 02. Você vai complicar nós. Fala pra mim que não sabe. Meu Deus, mano. Ainda um retorno. Fala, 03. Para de me bater, 02. Ah, tá de sacanagem, mano. A gente vai ter que limpar a porra do Hércules, mano. Meu amigo, velho. Limpar o Hércules, mano. Caralho. Olha o tamanho desse avião, velho. Rapaz, que avião grande? Imagina o tanto de gasolina que tem que ter pra subir isso aqui. Oi? Imagina o tanto de gasolina que tem pra ter que subir. Nossa senhora. 02 tomou tanta porrada que ele tá até triste ali agora. Vou limpar o bico aqui do bichinho. Meu Deus! Ai. Meu Deus! Ai. Monstro, quem foi o bisonho? Caraca, que isso, véi? Tá pesando o Hércules aí, aponta aí, ó. Sai daí de cima, sai daí de cima. Meu amigo, velho. Caralho. Que porra de avião é esse de papel, porra? O pano tá escorregando. O pano tá caindo, tá muito molhado. Escorro. 05 também. Ah, que isso, a gente vai ter que limpar lá em cima. Por onde a gente pode subir, senhor? Se vira, procura um lugar, seu monstro. Vai ter que subir lá em cima pra limpar, velho. Meu Deus, velho. Que isso, mano? O cara cai lá de cima, mano. Ah, não, mano. Deixa eu passar o pano aqui. Tranquilo. Aí não, cara. Calma, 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 calma. Segura, segura, segura! Ah, nossa, é muito rápido! Ai, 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 ai. Nossa, machuquei, machuquei demais agora. Ai, ai, ai. Não dá, não dá, não dá, não dá, não dá, não dá. Ai, ai, ai. Senhor, acho que eu machuquei as costas. Ai, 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 minhas costas. Ai, nossa senhora. 07, grande 07. Para de frescura, 07. Nossa, senhor, caiu mal jeito, senhor. Foi de mau jeito. Nossa senhora. Levanta que eu vou pôr no lugar aqui. Levanta. Eu vou tentar, senhor. Calma aí. Levanta que eu vou pôr no lugar suas costas. Não, não, senhor, não, senhor. Vai piorar. Nossa senhora, velho. Ai, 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 acho que voltou, não, senhor. Voltou, mais voltou, um. Voltou, não, vai piorar, senhor. Pronto, excelente. Ai, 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 acho que agora voltou. Vem aqui, eu vou te dar um remedinho milagroso aqui, filho. Sim, senhor. Nas costas. Obrigado, senhor. Ai, monstro, olha como adianta. Que isso, velho? Esse L, mano. Ué, coisa que pediu, porra. Tem que ir lá e você vai limpar, mano. Meu amigo. Vou limpar aqui a pontinha aqui, né, mano? Caralho, que queda, velho. Limpar aqui, bicho. Eu caí também. Aí. Caiu com a cabeça lá embaixo. Limpar. O general foi bom, foi bem agora. Deu uma porrada, voltou no lugar. Coisa boa, então. Caralho, limpando o Hércules, velho. Vai pra casa do caralho. Achei que a gente ia patrulhar, mano. Pô, por causa do 05, velho. Eu tinha que ficar limpando um avião, mano. Mano, se ele mandar a gente pular de paraquedas, vai dar ruim demais, é isso aqui. Vai dar ruim, velho. Ah, dá, velho. Não tem como. Vou limpar aqui o Hérculesinho aqui, pá. Meu amigo. Limpar certinho. Deixa eu limpar aqui, guys, que eu já volto, mano. Sabão, cracra. Sabão, cracra. Sabão. Não deixe os cabelos da perna enrolar. Não deixe os cabelos da perna enrolar. Sabão, cracra. Sabão, cre-cre. Sabão, cre-cre. Não deixe os cabelos na perna. Vamos, 07. Vamos, 07. Vamos, 07. Porra, eu sou muito tô cantando a música, puxando os caras. Não deixa, velho. Vamos, 07. Essa semana o quartel não aprendeu uma canção. Vamos, 07. Tô cantando, senhor. Vambora. Fui chamado pra guerra. Ah, que isso, mano. Com essas músicas de palhaço, melhor a minha. Levanta, levanta. Mais na hora, gajá, quem diria. O meu fuzil, meu fuzil, vai dar merda. O meu fuzil, meu fuzil, vai dar merda. Canção,
Pô, o cara não decide onde que vai, pô. Vai dar merda. Vai dar merda. Puxa, pô. Vai dar merda. Oral. Vai dar merda. Vai dar merda. Merda. Todos juntos, senhores. Todos juntos, vamos. Um, dois, três. Vai dar merda. Vai dar merda. Vai dar merda. Vai dar merda. Ri não. Não tô rindo não, senhor. Vou pegar minha boina aqui, senhor. Não é boina não, já vou tomar uma já, quer ver? Tá rindo, 07. Eu vou cair! Não tô rindo 07. Não, velho. O cara tá metendo louco, porra. Tá inventando que eu tô rindo, velho. Levanta, 07. Vai dar merda. Vamos, 07. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai. Vai dar merda. Até isso, a música? Vai dar merda. Caiu. Ah, vai pra cá do caralho de novo, eu tenho que voltar nessa desgrama. Quando for dada a ordem, os senhores vão pegar armamento e a placa balística do colete dos senhores. Os senhores vão pegar a bereta, a imbel e um taser. Os senhores estão entendendo? Sim, senhor. Sim, senhor. Excelente. Pode pegar também a lanterna e uma tonfa, correto? Sim, senhor. Sim, senhor. General, seu comando, general. Positivo, comando, TKS. Senhores, ordem do 01... ao 09, reserva de armamento. Aspira, por favor, acompanhe os mesmos. Positivo, comandante. Acelerado, senhor. Vai, guerreiro. Vamos, senhores. É rápido. Correndo. Em ordem. O cara falou em ordem, o cara sai lá na casa do caralho, mano, meu amigo. O pessoal não sabe ouvir, mano, e toma porrada. E eu também tomei, cara, que se dane. Agora a gente vai pra rua, mano. Agora sim, caralho. Vambora. Vamos esperar aqui, vamos pegar as armas agora vamos sair, mano. Fico com viatura 04. Aí, guys, agora a gente tá patrulhando, mano. Agora sim, nós saímos pra patrulhar, tio. Agora deixa bizonho botar a cara na minha frica, eu tô louco pra descarregar. De TG ativado. Deixa eu ver se eu tô de TG ativado. Não, deixa eu tirei, pronto. TG é pra entrar em serviço, tá ligado, guys? A gente vai ficar na surdina, mano. Eu sou P4. O trouxa do P2 aqui queria jogar pra cima de mim. Se ferrou, o general falou que é pra ele ficar. Trouxa do caralho. Caralho, tá vindo um helicóptero, mano. Eita, velho. Vamos aí fazer patrulha. Você falou em casa de ir no comboio, correto? Correto, mas as viaturas já foram. Sim, nós vamos no local específico ou vamos só patrulhar? Hoje vai todo mundo para a ponte. Não fica em PTR, não, hein? Sim, nossa, a gente vai pra ponte na divisa com a Colômbia, velho. Meu Deus do céu, isso vai dar ruim, guys. Isso tem muito cheiro de ruim, velho. Meu amigo, isso aqui é maneiro, essa câmerazinha, ó. Vai seguindo, aí tem um cara lá em cima, lá de L, pá. Então, quando a gente estiver chegando perto da ponte lá, mano, já volto com vocês. Senão vai ficar muito parado aqui, né? Só andando de carrinho. Nossa, que motorista ruim do caralho, velho. Um dia, hein? Olha a careca desse aqui. Um dia ele vai tomar um tapa ainda, sem chapéu, dentro da viatura, irmão. Nossa, vai tomar porrada daqui a pouco. Cara, essa imagenzinha vamos aí, sobreviver, sim. Olha aí. É, eu creio que sim, né? Espero que sim. Tomara a Deus. Creio que não tem nenhum exército melhor que o do exército brasileiro, senhor. Exatamente. É o mais preparado. Exatamente. É o mais preparado, é o caralho, velho. Vambora. Eu ia fazer a pergunta pro P2 aqui. Tô com medo de mandar eu pagar um aqui, tá ligado? Agora com as abordagens, hein? Se os senhores estão em testes, tomem muito cuidado com o que falam. Sim, senhor. Sim, senhor. Vambora, tio. Vamos aqui. E aí, mano, agora é uma parada, mano. Chegar a gente aqui, a gente aborda, entendeu? Vim pessoa, descer pessoa. Vamos montar a abordagem correta, a gente já vai montar. Eu vou deixar aqui. Meu Deus, mano. A viatura de vocês fica lá em cima, enquanto eu traço a barreira. Pode desembarcar, senhor. Sim, senhor. Vai ficar dois aqui, na olhando essa entrada aqui. Vamos colocar aqui, ô. Vamos ficar aqui, guys, ó. Vou ficar de boa aqui. O helicóptero tá ali, mano. O helicóptero paradinho ali. O que? Uma blitz aqui? É, uma blitz, né? O pessoal gosta de vir lá da Colômbia com mercadoria. Sim, ele fica.
vai ficar no meio da rodovia não, se abrir do lado dos cantos. Sim senhor, sim senhor. Aí, vamos ficar aqui, guys, porque aqui não tem como o pessoal, né, tentar fazer alguma coisa com a gente. Você pode ficar por aqui mesmo, pode ficar por aqui mesmo, pode ficar por aqui. Sim senhor, sim senhor. Tá bom, já tem três aqui, eu vou buscar mais um ali. Correto, senhor. Seu trouxa do caralho, dá um tapa na sua nuca ainda, irmão, fica de boa aí. Viu alguma coisa com esse binóculo aí? Só vi um carrinho de lixo. Carrinho de lixo. Sobre, né? Isso vai ficar embaixo ou vai ficar aqui em cima? Fica esperto aí que esses carrinhos de lixo podem ter alguém dentro, hein? Então. Positivo, então vou ficar no acompanhamento aqui dos demais 0603. Cala aqui. A boca nesse rádio, caralho, enquanto eu tô falando, seu trouxa. Caralho, agora a gente saiu pra rua, mano. Agora o bicho pega, tio. Só que, tá ligado? Pode não pegar em nada aqui, né, mano? Aqui é na sorte, né, tio? Mas eu não quero que pegue, não, senão eu tomo uma bala. Sim, senhor. Breve, os senhores jamais se apresentem na rua, ok? Sim, senhor. Jamais se apresentem na rua. Há uma cordialidade, certo? Vamos supor que o comando adentrou aqui e a gente não tinha se apresentado pra ele no batalhão. Ele chegou, comando. Bom dia. Sim, senhor. Recruta 02 se apresentando. Positivo, nada de bater continência e nem mostrar pro inimigo de longe de binóculo que aí é o superior dos senhores, não. Ah, sim, senhor, sim, senhor. Certo? Sim, senhor. Tô na frente de ficar de binóculo. Ele tá falando de se apresentar. Fica à vontade aí, Gui. Utilizar os seus equipamentos aí. Vambora, bicho burro do caralho. Só se complica, hein, 05. Tu é um na mão, Gui. É, 05. O que você tá fazendo com o meu peito? Porra, 05. Quer botar perigo com nós, pô? Você é trouxa? Certo, mas espera ele se aproximar. Vambora, guys. Assim que vir alguém ali, eu tenho que dar a call, tá ligado? Também no rádio. Então, vamos só ficar. Cuidado aí, 05. Não fica na linha de tiro assim também não, 05. Se tiver alguém da cola. Tá vendo alguma coisa, 05? Aí, 05? Pô, tem um baita de uns esse binóculo aqui. Tô vendo a placa lá da divisa do Brasil. Nossa, binóculo é bom, hein? Tava vendo alguém. Isso aí. Não tira do olho daí não, pô. Sua visão é a mais importante, já que você tá com o binóculo. Vou ficar olhando ali na estrada da esquina. Eu vou olhar o caralho, eu tô armado aqui e eu tenho que surpreender, irmão. Um dia eu vou dar um tapa na sua careca, irmão. Vou dar um retão no seu nariz ainda, deixa você ver. Antes de eu fazer essa parada aqui, tio. Eu vou ficar preso? Vou tomar muita porrada? Vou. Mas um tapa eu dou. Positivo. Ih, veículo. Kombi. Kombi. Desce ela. Não deixa ela aí. Já desceu do veículo, já. Na frente do veículo. Não, desce ela pra cá. Não deixa a Kombi à vista. Desce. É um senhor. Oxi. Pode descer. Viatura que tá no acompanhamento. Não tira a mão da cabeça. Vai descendo ali, que eu vou olhando aqui. Vou continuar olhando aqui. Já teve essa perseguição? Passa aí, Binó. Mano, vamos subir o apoio aéreo. Às vezes eu acontece já subiu de vista, já. A gente tá na vista deles aqui, que eles não sabem comunicar no rádio, não. Vambora. Vamos ver, guys. É pra subir o apoio aéreo? Meu Deus, mano. Deve ter dois recrutos dentro da viatura. Os caras não falam no rádio, eles foram atrás de alguém, mano. Aquele ali já foi abordado, já. Provavelmente tá fazendo banana. Não vou, né? Não vou meter o louco, mas eu acho que é banana. Vamos ver. Mano, se vinho esse cara. Consigo tirar de boa. Desce. Desce na cabeça, tu ouviu, cidadão? O veículo tá trancado. Bom, vai só. Pode ir. Revista, atrás do veículo. Felipe já manda descer. Aí. Deixa ele vir atrás do veículo ali. Ah, tranquilo. Tem que ser rápido, senhores. Veículo parada. O mesmo aparenta tá meio que mancando, hein? Dá uma olhadinha. Revista. Pode revistar, cadê o... Pode revistar, Zé. Pode revistar? Excelente ação, recruto. Vou revistar o senhor aqui, hein. Eu já sobe lá em cima e fica de olho pra mim. Aqui. Deixa só um com recruto, um indivíduo aí que tá com droga. O senhor tá vindo da onde, senhor cidadão? Tava fazendo licor ali de banana. Tem algo? Correto. Se eu verificar seu carro lá, tem alguma coisa? O último não, visual não, da mesma banana. Mesmo, mesmo. Só banana? De janeiro, é SL. Correto. O mesmo tá limpo aqui, senhor. Tá certo. Pode levar ele no carro, manda ele destrancar, olha o carro e veículo já descer na ponte. Vem aqui, senhor. Me acompanha. Vamos lá. Fica atento. Ó, tem mais veículo vindo, ó. Ele parou. Me acompanha. Aí. Vou ficar parado aqui. Vou pedir pro senhor, tá trancado o veículo? Pra baixo, senhor. Tá. Acho que tá trancado. Então pode tirar a mão na cabeça, pode destrancar o veículo. O senhor tá mal? O que tá acontecendo com o senhor? Tô com um pouco de sangue aqui. De correto, vou verificar o carro do senhor rapidão. Senhores, volta o veículo do jeito que dê pra BTR passar. Bora lá na viatura. Deixa eu ver aqui. Se afasta um pouquinho do veículo do senhor. Deixa eu verificar, ver se tem alguma coisa aqui. Aparentemente não tem nada. Deixa eu ver o que tem na porta-mala. Banana fertilizante. Verifica esse veículo aí já pra adiantar.
O mesmo aqui já tá limpo, senhor. Só tem banana, tá fertilizante, tá limpo, licor. Sim, sim. Pode tá liberando. Negativo, mesmo? Senhor. Pode tá liberando mesmo? Tá tudo limpo, tá tudo limpo. Pode liberar. Dadão, obrigado pelo atendimento, pela coisa aí. O senhor tá liberado, correto? Correto. Valeu, qualquer valeu, coisa, qualquer ajuda, só pedir. Tá bom, obrigado, valeu. Nem eu sei o que eu falei. Que isso, cara, tá tudo bugado, velho. Deixa eu voltar pra minha posição. Meu Deus, aquele cara ali, velho, tá sendo preso já, ó. Ih, aquele ali foi preso, hein, mano. Até o momento, nada, senhor. Nada, já fez alguma apreensão? Fiz uma abordagem, senhor, mesmo só tava com banana. Excelente. Aí, tem que falar, né, mano, por enquanto eu só tô olhando aqui com binóculo, velho. Nada. Caralho, esse binóculo vai me cegar, mano, o sol tá muito forte, mano. Cadê o sol, pra falar a verdade, mano? Esse carrinho aqui, vontade de dar tá um sendo preso aqui? Colombiano aí tentou fazer o visto, mas já tem diversas passagens criminais aqui no país. Nossa, ah, já era. Bom, condição de visto, não? Parecia até brasileiro. Parecia brasileiro ele? Ah, a aparência dele parece brasileiro. Tem isso? Para a aparência de brasileiro? Ah, o estilo de roupa é muito usado no Brasil aqui, estilo de roupa. Ah, positivo. Tá, atenção. Estamos com um colombiano aqui que é supostamente criminoso, ok? Sim, senhor. Atenção. Todos atenção no rádio. Vambora, vamos verificar. O cara não foi preso, eles vão devolver o país, ó. Toma cuidado. Ixi, tá dando meia volta? Tem algum problema? Entendi. Ele falou que não foi preso. Ah, tá indo de ré, tá correto. Tem que ir de ré, né, mano? Mas acho que se ele continuar assim, ele vai bater, não? Exatamente. Aí o comando ali. Caminhonete subindo, new, ok? Veículo vindo sentido a entrada da ponte. Deixa vir. O problema é vir veículo atrás do exército ali. Ó, se eu ver alguma coisa, eu vou te falar, você fala no rádio, tá? Desculpa! Não. Ué. Deu ruim, eu acho, hein? Eu acho que deu ruim. Acho que aquele ali não volta pro país dele, não. Ele foi preso 3 vezes, ele tinha falado que não foi preso. Fui checar. Nossa. O que tá dando ali embaixo? Tá dando ruim pra caralho ali, mano. Ó, bando de bicho trouxa, mano. Deixa eu olhar pra lá. Pra não dar merda, tá ligado? Tem que ficar olhando aqui, mano. Sim, senhor. Acompanha ali, 07. Sim, senhor. É o lado direito da viatura, tá, 07? Sim, senhor. Bora. Vamos ver o palhaço aqui, o que aconteceu. Vamos estar encaminhando com ele, 07, ali pro... Infelizmente, esse aqui tem passagem pela polícia, tentou fazer a renovação do visto dele. Sim, senhor. Certo? E... não há formas de como revogar isso, infelizmente. Mesmo o cidadão colombiano aí tá brigando comigo, é ordem do comando. Meu Deus. Meu Deus. Pode ser algum dos seus amigos, irmão? 2 veículos, velho. Não, irmão, eu não sei. Tranquilo. Tem nenhuma chance, não? Irmão, eu não tenho muitos amigos. Eu sou muito solitário. Eu sou costureiro. Triste notícia, hein? Estarias costureiro, costureiro? Sim, sim. Costureiro e cometeu esses crimes aí, hein? É um costureiro bem... Tá costurando o pessoal aí, sabe? Eu não sei de crimes nenhum, né? Pois é, mano. Não, o senhor tá mentindo, meu militar não ia mentir pra mim, não. Eu acho que se o senhor botar aí suas verdades e o meu militar mostrar pra mim os fatos, eu acho que o senhor tem que estar louco de achar que eu vou acreditar no antiga. Senhor. O mesmo vai ser deportado? Positivo, após pagar a cadeia migratória. Nossa senhora! Irmão, eu estou falando apenas uma verdade, eu não entendo por que mentir, tá. Que eu já estou fudido mesmo. Então, não tem por que mentir, não. Também não tem por que desacreditar no, né, no rádio. Sim, mas não é uma decisão do estrela. Ué? Tô perdido, viu, Recrutos? É, como não sei se acontece aí com... Acontece, com a cadeia militar também... Ninguém respondeu. Rádio, linha, solicitação de... Eu tô bem perdido aqui. Positivo, pode pegar a viatura e caminhar mesmo, presídio. Entendi. Positivo. Mano, ele tá, vai meter bala nesse cara, certeza. Positivo, fica tranquilo, Zerão. Tô perdido e tô controlando... A situação pro senhor. Vamos meter bala nesse cara, velho. Puta que pariu, velho. Leva um recruto. Tô vendo que esse cara aqui não vai ser preso. 07, encaminha. Pode embarcar. Pode utilizar a viatura. 07 tá em outra operação. Positivo. 006. Caralho, vai dar ruim esse cara aqui, velho. Pode descer aí, guerreiro. Tira o cinto dele aí, por gentileza. Sim, senhor. Tira o cinto dele aí, vai, tio. Esse vai tomar, hein. Vamos ter que pedir um apoio aqui. Vem cá, ô Meliante. Vem cá, Meliante. Segue ali. Vamos, irmão.
Brevidade. Vai até onde é proibido surfar ali. Você tá vendo aquela placa? Proibido meu surfar. Amigo, esse lá. Já era, velho. Ô, recruta, aproxima aqui. Sim, senhor. Ordem, recrutas. Vai. Execução. Vocês já sabem sim, o que senhor. Deve fazer. Ele é criminoso de guerra. Que onda! Bom, guerreiro. Vai tirar a foto. Eita, porra. Já levei um, hein. Meu primeirinho, hein. Nossa, cuidado, cara. Cuidado, caiu. Meu Deus, jogou o cara na água, jogou o cara na água, já era. Excelente, recruta, excelente. Boa. Bora. Aí sim, agora já era, agora não tem mais. Não tem como provar. Deixa eu avisar pros senhores, ele é um criminoso, mentiroso. Cabo Sanches, na escuta. Sim, senhor. Temos provas, tá? Guerreiro. Justiça. Felizmente, peso morto. Esses são os famosos carrapatos da sociedade. Lancer se aproximando da ponte. Só vem pra sugar do nosso país, cometer crimes. Certo? É, mano. Sim, senhor. Rapaz, ô cara. Senhores, quando o comando der ordem caveira, não hesitem, tá? Sim, senhor. Ué, mandou atirar, nós vamos atirar, fi. Você conseguiu entender aí qual que foi o que. Você consegue descrever pro 07 a música que ele botou pra gente ouvir no carro? Sim, senhor. Nossa, foi uma música? Foi uma botou música. Botou audacioso ainda, vagabundo. É, de um grupo de músicos chamada Tropa da Colômbia. Ih. 07. Tropa da Colômbia. Isso, hein? Isso. É. Dá o apoio. Sim, senhor. Mão na cabeça, viu? Aposto que ele falou mão na cabeça, tá com a mão pro alto. Mão na cabeça, vai. É mão na cabeça. Mão na cabeça, Dadão. Mão na cabeça. Vamos, mão na cabeça. Mais um colombiano, meu amigo, velho. Deixa eu ficar bem aqui, ó, mirando aqui. Isso aí. Pode aguardar aí, mano. Deixa eu ficar verificando pra cá, pá. Tranquilinho. O veículo já tá limpo. Vou ficar olhando ali. Ali estão olhando a ponte. Tá safe, mano. Aquele ali já era, mano. É, mano. Aí vai, tio. Padrãozinho. Um olhando pra lá, outro pra lá, outro pra cá, tio. É, mano. Opa, moto. Moto. Melhor descer, tio. Melhor descer. Correto, tio. Melhor descer. Exatamente, tio. Só. Desce com a mão na cabeça, irmão. Mão na cabeça, arrombada. Mão na cabeça, arrombada. Aí. Aí eu já saí já. Já vou olhar minha posição de novo aqui. Ô, tá maneirinho. Os meios mano. Estão limpos aí. Cara, você tem que entender que a gente tá positivo. Aprendendo, tá ligado? Lógico, vai ter um monte de coisa errada. Mas... Positivo. Eu estava com uns QTC de roupa, positivo. E onde vocês têm visto da Colômbia aí? Parei. Só aguarda um pouquinho. Ô, mano, eu queria que eu ouvi um mesmo falando em espanhol aí. Pera aí. Positivo, os mesmos tenho visto. Mas eu vi um sotaque espanhol. É. Um é com. Que isso, velho? Eu ouvi! Ô, Aspira, nós estamos levando mesmo, tá? Até aí. Pode ficar tranquilo. Foi liberado. Ah, positivo. Vou levar a motinha do trouxa até a entrada ali, pá. Andando de motinha, né, irmão? Vamos aí, pá. Moto tá liberada? A moto tá liberada, quer me abordar, caralho? Tá metendo louco. Você tá nervoso porque é a primeira vez que o senhor conversa com nós no Brasil. Aí. Tá, 07, pode retornar pra posição. Pega a direita. Sim, eu tô vendo que a direita tá bem falha lá. Sim, senhor. Vamos, cara. 01 também, vai lá, execução. Vambora. Caralho, parece que eu tô pesado, velho. Bicho correndo, mano. Vamos ali com a 03 ali, vamos ver se a 03 viu alguma coisa. E 03, algum movimento estranho? Nada, 07. Nada? Bom dia. Nada. Bom dia. E não, é boa tarde. É, no momento é boa tarde, só tá queimando aqui já, hein? É, viu? Água que nos tenha. Água que nos falta, hein? Vou mentir pra vocês, não, mano. Tá me dando a vontade de cair naquela água e dar uma nadada ali, vem. Solta pelo, né? Não, vou não, tô de boa, né? Tem até um trampolim aí, ó. Subir em cima da ponte e pular lá pra baixo. Tô tranquilo. Carro branco, ó. Tá lá parado, ó. Tá parado lá. Fica mirado. Vem. Tá lá, eu tô vendo eles, estão dentro do veículo ainda, não saiu. Eu sou junto com o veículo. Olha os caras lá, tio, os caras tão indo aí, ó. Visão de águia já. É isso aí, mano, chega lá, irmão. Moto mais atrás também, tá vindo. Tô batendo. Tem duas motos com duas pessoas, hein. Cuidado. O caminhão foi liberado, é guia. Moto com duas pessoas, avisa. Liberou o caminhão? Alguém liberou o caminhão? O caminhão passou direto. Nossa, não acredito, senhores, que vocês liberaram o caminhão sem checagem. Acho que todos foram na abordagem ali, senhor. Ah, o caminhão que tava parado lá embaixo, sendo revistado. Estão no meio do campo aberto, se possível vir pra cá já urgente.
Sim. Bom, vamos avançar pra ajudar lá. Qual abordagem é essa? Não é melhor levar o... Na ponte, senhor, tinha uma moto e um carro com duas pessoas. Não é melhor levar os mesmos pra aí? Uma Lancer e uma... Eva, vem. E uma moto. Tensão total aí, viu, Alex? Vambora. Do lado aí tá defasado, hein, guerreiro. Tá errado, hein? Não era pra ter abordado lá não, hein? Vamos levar eles. Eles pararam, senhor. Os veículos ficaram parados. Eles pararam, eu sei que veio guarnição. Aproxima. Vamos avançar. Esse é os rapazes que estavam aqui agora. Meu Deus, é o mesmo cara, mano. Meu amigo do céu, velho. Vamos olhar aqui com o binóculozinho, pá. O colombiano gosta de ficar de conversinha, viu, comando? Só porque tem um bicho que tá no direito de ficar escondendo militar. Tá me chamando de colombiano por quê? Fica caladinho, hein, senhor. Esse é brasileiro? Bicho, tá metendo louco. Você não é colombiano, não? Só respeito, homem. Tem respeito. Você não é colombiano, não? Existe respeito, existe padrão. Você não é colombiano, tá metendo espanhol pra gente, pra quem então? É, você é brasileiro, então. Na Colômbia? Tá certo, tranquilo. Então sai que país, cidadão? Ué. Se embarca aí. Entendi, não, esse palhaço aqui. Vem aqui comigo aqui. O mesmo tá falando em espanhol e falou que não é da Colômbia, senhor. Ah, cadê ele? É esse que eu gosto, 07. Mais carro um carro se aproximando. Cadê? Esse aqui é o ponte. Fala espanhol e não é colombiano. Não, dá entrada. Você tá não entrando. É colombiano? Eu te perguntei se você tem um visto, você falou que tinha. Vem aqui pra parede aqui. Vai lá pra parede, você falou que tinha. Se ferrou isso aí. Carro roda se aproximando. Cuidado, melhor é sair. O senhor vai estar. Tá... Ô, faz lá. Souza, pode subir, já tem dois fuzil apontado aí. Ah, caralho, pode parar. Acho que você deve estar ficando meio louco, né, cidadão? Dá uma ré dessa daí. Parece que é doido, velho. O senhor foi até lá em cima e voltou, aí toma um fuzil 07, não sabe por quê. É, exatamente. Pois está registrando, senhor. Né? Qual foi o motivo da visita na Colômbia? Moto se aproximando da entrada da ponte. Pro comando. Helicóptero sobrevoando nós aqui. Sobrevoando, retornando ao Brasil, comando. Caralho, caralho. Apoio aqui na rua. Sentido porto. Mesmo parece que ele tá rodeando meio que voltas aqui na ponte. Pode abordar isso aí. Perdemos de vista. Era essa que a gente tava atrás, hein? Vai subir. Foi última posição, direção ao porto. Foi porto, comando. Que é cena? Necessita apoio terrestre, comando? Negativo. Ele vai atrás, deixa eles ir atrás, mano. Tô de boa. Foi o BMW que empreendeu fuga? Uma X6 prateada. Aparentemente é uma X6 prateada aqui. É a mesma. Chiva, aborda e mantém. Boa, a X6 que deu fuga lá no início que eu falei com vocês ali, o cara voltou, velho, meu amigo do céu, velho. O cara tem que ser muito burro, não tem, velho? É, tem que ser não. Meu amigo, vamos ver, galera, esse aqui é o último veículo que a gente vai abordar, mano. Parou, foi muito rápido. Que isso? Meu Deus, mano. Eita. Ué, tá aqui. Tá em cima? Tá aqui, senhor. O meu foi abatido. Não tem condição isso, não. Vê se tem mais alguém. Vai. Ué, quem que falou que perdeu o controle do carro? Você aí, recruta? O Aspira sofreu impacto. Ué, com sei velho. Quem perdeu. Ué. Eu já meti bala, tá ligado? Nossa, quero que se dane. Deixa eu dar uma checagem nele aqui. Né? Checa esse trouxa aí, velho. Tá, pô, o cara voou com o carro, mano. Mais um veículo, muito rápido. Vem devagar, irmão. Vai, bora descer. Para o veículo. Mão na cabeça. Mano, vai levar o Aspira no helicóptero ou de veículo mesmo? O Aspira? Exato, o Aspira foi, sofreu impacto com o carro. Pode ir que eu levo o carro dele. Não, desmaiou? Tem coteiro, mano. É, por enquanto não. Tu vai levar o carro dele? Não, vai pro carro ainda não. Caralho, foi é bala, pi. Aquele lá já era, hein? Deixa eu dar olho aqui, 07. Pode parar aí, senhor. 01 vai prosseguir, hein? Vai prosseguir, 01? Rapaz, velho. Filho, até a alma do cara falou, você viu? Eu que matei aquele trouxa lá, mano. Tá doido, o cara vem passar assim, mano. Ah, assombração assim momento. Tem que tacar fogo, viu? Exatamente, o carro vai parecer o Harry Potter. Depois tem que levar missão por lá pra enfermaria da Bazinha aí, ó. Engraçadinho. Ele tá bem machucado ali. Diz que gosta de subir montanha. A gente vai ensinar ele a descer. Sim, senhor. Opa, vamos lá. Alguma merda vai acontecer aqui, guys. Aparentemente alguém vai tomar mais bala agora, velho. Vou ficar olhando a ponte aqui.
Vamos lá, mano. O Coma tá mandando, né? E sua proteção, Coma? Ué, o cara sentado ali. Pode embarcar lá. Ô, sentadinho, mano. Tá metendo louco, tio. Eita, não. Machucou como? A gente tem que encerrar a operação. Eu não sei que nossa. Tu já foi pra buscar os recrutas ou tem criatura pra trazer? Essa porta que bateu em você. Acredito que vai precisar. Coloca pra essa porta aí que bateu em você. Que tem? Caralho, se ferrou, seu trouxa. Tomara que tinha tirado seu trouxa, sua cabeça, seu arrombado. Brincadeira, brincadeira, mano. Qual veículo que a gente vai? Meu veículo não é esse aqui, não. Cadê, mano? Caralho, esse monte de carro aqui. Sim, senhor. Meu amigo. Pode dar a última forma, viatura. Aguarda no hospital, que é sério. Aguarda no helicóptero. Porra, eu que fiquei sem viatura nessa desgrama, velho. Vambora. Tô avisando o pessoal da guarnição aqui. Pode ir, ô Alec, pode ir. Eita, porra, vou de helicóptero, mano. Caralho, aquele carro que desceu a mil, guys. Bateu no aspira. Positivo, todas as viaturas que tem H do hospital, que é sério. Vai conseguir subir no helicóptero, aspira? Ah, tem ataque. Deixa eu tirar a arma da mão aqui. Aí, vamos ajudar aqui. Aí. Ajudeu aqui. Aí, vai, vai. Pega no ombro aí, isso. Cuidado. Acho que é melhor o comandante entrar no ar. Cara. Vai lá, aspira, sobe. Vai lá, sobe lá, vai lá, vai lá. Aí. Valeu. Subiu, aspira, você que tá ruim, é bom vir aqui na frente, aspira. Então, tem um gancho na tua esquerda. Prende ele no teu colete. Sim, senhor. É o mesmo que eu sinto, viu? Sim, senhor, sim, senhor. Aí, cara, aí sim. Voltando de helicóptero, filho. Vambora, vambora, irmão. Tá um pouco tremendo um pouco hoje, hein, senhor. Tá tremendo? É, hoje eu acabei abatendo duas pessoas, senhor. O senhor abateu duas pessoas? Excelente, duas pessoas, senhor. Excelente. Ué, abateu o rapaz do veículo ali, qual que foi o outro? Da ponte. Do carro ali, do Opala? Do ponte. Do Opala, do Opala. Então, do Opala e mais qual aí? Isso, agora... Lembrado, não? Fez o cálculo errado aí, não fez não? Não, foi um, tá certo. Foi um? Foi um, abatido aí. Nossa senhora. Tá bom, 07. Dentro desse AG aqui só tem boné preta, 07. Não precisa se omitir, não. Conta pro comando a sua experiência aí. Ah, sim senhor. É que. A gente não achou, né, o comando? A gente não achou o presídio. Aí acabou que a gente levou o rapaz lá pra debaixo de uma pontezinha. E aí. Acabei atirando ele. 07. Copão, temos 07. Um problema aqui. É o que, senhor? Tem um ataque demoníaco aqui. Estamos feridos. Ah, olha isso. Ataque demoníaco. Que é isso? Ataque demoníaco. Do conscrito que se arrestou junto com o senhor, 01. Que isso, velho. É, o 07. Ah, é, sim, senhor. Vai pro meu aquário, 07. Então, depois ele acho que depois ele foi botado no aquário, senhor. Excelente, excelente. Depois colocaram ele no aquário. Ih, tem um fio aqui. Ih, isso aqui é um gato? É, eu tô fazendo gato, hein. Tem um fio puxando. Tem nem condição essa fiação. Pera aí, comando, pera aí. Parece que tá pegando energia ali, ó. Pronto, aí eu tô cortando a fiação aqui, se dane, se tá atrapalhando aí. Aí. Aí, tá fazendo um gato no... Aí, aspira tá indo. Já pegou pônei, estamos de QRR aqui na estrada, sentido hospital. Oxi, vou estar resgatando os senhores aí. São quantos guerreiros? Quer ser, menina? Quer descer? Quantos guerreiros? Quatro. Vamos lá, guys, não tem o que fazer não. Caralho, bicho, tá doido, não sabe onde que tá. Ele tá em choque, Zé. Ele tá ali na direita, que tem duas favelas ali na direita. Tem uma na direita e uma na esquerda, ele falou que tá na estrada. Pô, mano, próximo ao lado. Isso aqui é um teste, ele não consegue falar direito, não tem condição. Pra mim, você tem que me dar um... Conseguiu aqui, pegar autorização aqui, ó. Mais informação. Ah, de alguma forma, né, comando? Ele tem placas de referência, ele tem várias coisas pra citar aqui, pra modular o rádio melhor, mas... Excelente, ao lado, procura um lado. Tem que ir em dois em dois, né? Tem que subir de dois em dois. O que esses caras vão inventar aqui agora, véi? Caralho, antes de terminar o vídeo, a gente vai ter que vir aqui, não sei pra quê, mano, ó. De helicóptero. Tá metendo louco. Onde que você vai botar esse helicóptero aí, tiozão? Quero ver aonde negativo, isso aqui. Negativo. Comandante. Não, esse aí tá bem ruim. Muito inclinado. Aqui em cima, que acho que acredito sim, dele. Será? Não, negativo. Negativo. Não vai pousar aqui, não, fi.
É, subir voa aí, tio. Cuidado com a mão de Deus aí, tio. Caralho. Pô, de costa, mano. A gente veio daqui de cima, não tem problema nenhum. Oxiu. Que isso, velho. Coisa doida, mano. Caralho, você podia dar um paraquedas, tá ligado, tio? Pular daqui de cima, mano. Olha essa imagem, mano. Aí, ó. Tira print aí, tio, ó. O exército aí, ó. Segurando vocês aí, mano, tá ligado? Aí, ó. Aí sim, hein. Nossa, vai dar ruim, 07, guys. Aqui deve ter uns 4, vai jogar então. O cara daqui de cima, velho. Nossa, velho. Essa eu quero ver, mano. Ó, essa aqui a gente já veio até de pertinho, ó. Ixi, o cara vai estar com medo de descer, hein. Aqui tá. Nossa, bom, cara. Aqui é cor mais, tá uma vista boa. Como é que tá a vista aí, 07? Tá enxergando bem? Tô enxergando bem, senhor. Excelente. Caralho. Olha lá, seu trouxa do cara. Vai dar um tapa na sua careca ainda, irmão. Você vai ver se não. Olha ali, será que ele, mano, sabe descer bem, cabo, a montanha? É o seguinte, cabo. Meu mesmo, amigo. Ele disse que adora subir montanha. E o exército brasileiro vai ensinar lá a descer agora, cabo. Sim, senhor. Aí, então, ó, o senhor tenha cuidado pra o senhor não ir junto com ele, cabo. Ah, esse cara vai tomar ban, tá? Porque ele tá fazendo metagame. Tava power game, sei lá o que, cara, ele tá fazendo. Que ele tava subindo as montanhas, rampando tudo aí, tá ligado? Então, pra botar no RP, o que, que eles vão fazer? Olha lá. A jogar daqui de cima, mano. Eu só quero ver, mano. Deixa eu ver. Eu vou cair! Caiu, ué! Excelente, cabo. Excelente, acho, cabo. Muito tá bom, cara. Ficou vivo, cabo. Ficou vivo, viu? Chega mais perto lá, Comar, que eu dou um taser nele. Né? Agora ele se jogou. Ué! Bom. Ué! É, se jogou aí. Se jogou, aí. Então. Acabou, ah, rapaz. Porra. Aí já fez o seu serviço aí, cabo. Ele, nossa, se jogou. Nossa senhora! Nossa, desce. Cuidado do fio, cuidado do fio. Ele não para de descer, hein? Ó! Oh. Excelente, cabo. O mesmo tá. O cara não tá para descendo, de descer, velho. Tá, meu Deus, velho. Caralho, olha isso. Não para, velho. Ah, agora parou. Parou? Excelente, uma parou pedra, num ali. Bom local. Parou num bom local. Meu amigo, velho. Ah, porra! Excelente. Vambora, né? Que vai ser difícil alguém encontrar, né? Excelente, senhores. Vou encontrar com certeza. Restante o urubu se carrega. Vambora, guys. Agora sim. Lembrando que esse era colombiano ficha suja também, viu, Comar? Ih, colombiano ficha além suja, disso, ó. Tudo ainda, ele não tem ouvido. Deixa aquele like, suja. Se inscreve no canal, os ativa o sininho. Eles estão, valeu, falou. Melhor, até, cara, o próximo vídeo. E vamos ver quem vai fazer na próxima aí, mano. E fui.